la cena. E agora, ele que não é planta, mas veio do fundo da terra, NCRS! Oh!
Mas ele vai pegar, mas já era. Vai,
nós tivemos um erro de achada agora. Nossa, que vida! Não teve um erro. Mas dá uma luta pesada. E agora ele vai fazer. Será que ele está precisando mais um segundo? Quebra. E ainda faz um cavadinho pra trás. Cadê o juiz? Cadê o juiz? Torce o braço. Opa, vai subir. Ah,
Agora, além de você Eu fiquei de bola.
E que sim. Encerramos a primeira luta da sexta. E voltamos com o programa apresentado. E agora, você tem um problema mais na voz da contínua, que não me informou de quem vai pronunciar, né? Agora, estou com a décima, quem será que vai pronunciar? Qual superstar que vai pronunciar, né? Vamos ver se aparece. Superstar! Thank you.
Na porta. É um sério.
Não, como que vai pra quê? Vai! Olha as portas! Fogo, porra! Ah!
um grande contrato. Eita, é o sonho de costume de todos os universitários aqui da festa. E agora, vamos para a apresentação. Gente, meu, quem vai entrar? Será ele? No meio de uma lesão nas costas. Bob Harris! E agora, o próximo a entrar será ele, o peso da onda gêmea, Ascraf! E agora, quem vai entrar? Será uma pessoa que está longe tirada com as suas derrotas. Mas acabou de ganhar os bons. No meio do Vale da Morte, MDRS! Mas os lutadores ainda não sabem de uma coisa que o comentarista tem a revelar. Isso é mais um pelado deles. Mas ainda hoje teremos uma surpresa. Será que algum novo lutador? Ou será algum veterano? Mas ele não entra na corda, ele entra no meio do Letter Match para se tornar com vocês. E todos vocês já conhecem as regras. Não há regra. Essa é a regra principal. E a partir de agora, aqui comece mais um Letter Match. Vamos lá! Vamos lá!
Mas o que falta é aquele, viu? Ó,
Alguém vai estar. Ele está tentando subir. Será que ele vai na maleta agora? Yeah!
pessoal, depois que alguns não é que se lixam, mas se entregaram a mala já é. Opa! Okay.
pensando só nesses dois, né? Graças a Deus, meu Senhor. Né? Só que limitado. Né? Esse foi o grande evento que nós tínhamos dado, né? Parece que ele sai. Opa! E vai batendo um pouco mais, hein? E vai batendo. Ficar em cima dos dois, ó. Ficar em cima dos dois. Você também está decidindo fazer. Opa! Pulou. Pulou e oh! E eu não vi só que é muito louca, mas lembrando o contrato que eu estou assistindo. Eu vou virar essa pena já atrás. Na quarta! Ah, hoje. E agora? Depois dessa grande luta que foi o Lerner. O normal seria acabar, né? Mas quero. E foi conformado com a vitória já na frente, né, gente? E ele agora quer dar um pronunciamento. Entre agora! Tchau! Bem, nessa Leather Match, eu tenho que dizer, foi mais do que óbvio que essa Leather Match foi roubada. Mas eu fui mais frente, como comentarista, eu não tinha nada a filtrar e agredir o meu parceiro da LS. Então eu poderia dizer, se eu pudesse eu voltaria essa leva. Mas como eu não posso, eu vou resolver isso mais tarde. É verdade, Cheryl. Foi uma roubareira, Gostaria de voltar para a meta luta. Santa! Esse é a vez, se não é homem! Mas diz que é homem! Rouba para a frase! Que também é honrado! Que rouba! Que é um leigo como juiz! Eu gostaria de desafiar ele na minha frente, na minha cara! Mas eu acho o seguinte, os dois têm que estar a boca, porque agora vai entrar o campeão do Leather Match! Ah! Champion! Ah! Os dois têm que estar a boca, porque é já você acha que isso foi justo? Olha o que vocês fizeram comigo. Todas as minhas lutas vocês roubaram. O tempo todo. Mas porque você iniciou roubando. Eu não iniciei roubando. Eu só pedi ajuda depois que eu percebi que vocês não iam me deixar embaixo. É, eu ganhei. Isso foi o troco por tudo que vocês fizeram. Eu sempre estava na sua mão na vitória. A gente batia. E na hora do final, alguém ia atrapalhar. E eu perdi. Atrapalhar? Você me lembra bem? Em todas as minhas lutas com você, seu parceirinho mais leite atrapalhou. Que merda! Você mesmo me atrapalhou na luta contra você? Eu? Você mesmo lendo na luta, eu vou te
porque mas só com a ajuda dele. Minha! Minha! Você não se lembra que uma luta entre eu e você, duas vezes. Ô, rapaz, o que é isso? Entrada de suspeita! Whoa!